E aí, pessoal, tudo bem? Fazer um vídeo um pouco diferente aqui no quadro. Geralmente falamos de futebol nacional, mas como o futebol nacional está parado nesta semana com a data FIFA e a Major League Baseball começa nesta quarta-feira com um jogo entre San Diego Padres e Los Angeles Dodgers em Seul, então vamos fazer um vídeo aqui, um guia rápido ali sobre a Major League Baseball. Mas vou lembrar aqui, vou destacar. No site da ESPN, espn.com.br/MLB, eu vou publicar nesta quarta-feira um texto ali, um guia por escrito, porque daí vai acabar sendo mais detalhado em relação à composição de elencos de cada time e tudo, para quem quiser ali como registro, assim, ao longo da temporada e ficar acompanhando, tá? Aqui vai ser um negócio mais rápido, porque um vídeo também nem pode ser muito longo assim, não dá para ficar falando time a time tanto detalhe assim, tá bom? Mas a Major League Baseball começa nessa quarta-feira. São dois jogos nessa quarta e nesta quinta, entre San Diego Padres e Los Angeles Dodgers, em Seul, na Coreia do Sul. A liga resolveu fazer esses dois jogos em Seul, como já fez algumas vezes jogos no Japão, na Austrália, no México, na Inglaterra, para internacionalizar a marca. O beisebol é o esporte mais popular da Coreia do Sul, então aproveitaram para fazer esse jogo em Seul. Ainda mais porque uma das estrelas do San Diego Padres é sul-coreano, o Kim Ha-seong. A liga vai começar com esses dois jogos na Coreia do Sul, mas os outros times continuarão fazendo a pré-temporada e a temporada regular vai começar para valer para os outros times no dia 28, daqui uma semana. Então, San Diego Padres e Los Angeles Dodgers fazem esses dois jogos isolados que valem pela temporada regular, mas depois até pré-temporada continua e retoma no dia 28. Esses jogos tiveram que ser muito antecipados, porque, como é na Coreia do Sul, o fuso horário, o tempo de viagem é muito longo, então não daria para os dois times irem até a Coreia do Sul, voltarem e continuarem jogando. Eles tinham que ir muito antes para poder voltar e se reambientar aos Estados Unidos antes de poder jogar, tá? Aqui nesse vídeo eu vou falar rapidinho sobre regulamento do campeonato, sobre os principais destaques da temporada e rapidinho também sobre os brasileiros. Então, vou falar um pouquinho dessas três coisas aqui, vocês já ficam atentos ali, se é o que imagino que vocês esperam ouvir. Primeiro, vamos para o regulamento, tá? Não tem muita diferença em relação ao regulamento do ano passado, mas é um regulamento que já teve diferença em relação aos anos anteriores. Então, no ano passado teve muita mudança. Aliás, nos últimos anos vem aparecendo várias mudanças e muita gente ainda não pegou isso. Então, por isso que eu vou reforçar aqui o regulamento do campeonato, tá? Então, os 30 times são divididos em duas ligas, Liga Nacional e Liga Americana. Para quem acompanha a NFL, é o equivalente à Conferência Nacional e à Conferência Americana, tá? Então, tem o nome de liga, mas são duas conferências na MLB também, Nacional e Americana. São 30 times, então cada liga tem 15 times, e esses 15 times são divididos em três divisões, cada: divisão leste, divisão central e divisão oeste. Então, são três grupos dentro de cada liga. Quem se classifica para os playoffs? São seis times por liga. Então, o campeão de cada divisão, então são três times, né, o campeão do leste, o campeão da divisão central e o campeão do oeste, se classificam para os playoffs. Além disso, mais três times por wild card. São três times que se classificam tendo a melhor campanha nas suas ligas, sem ter sido campeão da sua divisão. Então, são as três melhores campanhas entre os não campeões, independentemente da divisão. Então, não é que é o segundo colocado de cada divisão. Não. São os três primeiros e depois mais os três melhores, independentemente da divisão. São seis times. Esses seis times são emparceirados da seguinte maneira: o campeão, o time de melhor campanha geral, que foi campeão na sua divisão, e o segundo time de melhor campanha entre os campeões de divisão, eles se classificam automaticamente, porque eles chamam de série de divisão. A série de divisão, basicamente, é a semifinal da liga. Enquanto isso, o pior campeão de divisão e mais o pior campeão de divisão e mais os três times de wild card, eles fazem duas eliminatórias em melhor de três jogos. Em melhor de três jogos e todos os jogos com mando de campo do time de melhor campanha. Então não é um no mando e dois no outro mando. Não. Os três jogos com o mando de campo do time de melhor campanha. Então, o campeão de divisão, que foi o terceiro campeão de divisão, né, e o melhor wild card jogam os três jogos em casa, ou dois, né, se varrerem a série, contra os outros dois times. Aí se saem mais dois vencedores, esses dois vencedores se unem aos dois melhores campeões de divisão.
Parece meio confuso, mas se você parar para pensar, tentar desenhar na cabeça, vai dar para entender, não é tão difícil assim. Eles se enfrentam no que eles chamam de série de divisão, que é a semifinal de liga. Daí os dois vencedores dessas séries, em melhor de cinco, se enfrentam na final da liga, que é em melhor de sete. O campeão, daí o vencedor da liga americana enfrenta o vencedor da liga nacional, no que eles chamam de World Series, para definir o campeão da MLB. Todos esses playoffs ocorrem só em outubro, então tem tempo para burro ali, tem tempo para chuchu até chegarmos lá, tá? Então esse é o regulamento básico do campeonato. Em relação aos jogos, também já adotando e consolidando algumas mudanças de regras de temporadas recentes. Então não existe mais diferença de regra entre times da Liga Nacional e times da Liga Americana. A Liga Nacional também adota a regra do rebatedor designado, que é um jogador que entra apenas para rebater, ocupando a posição no ataque que seria do arremessador. Então, tanto na Liga Nacional quanto na Liga Americana tem isso, já vem aí dos últimos anos. Além disso, se os jogos terminarem empatados nas 9 entradas regulamentares, vai para entradas extras, mas as entradas extras já começam com um corredor na segunda base. Então, os jogos tendem a ser muito mais rápidos, a chance de um jogo ir para a 16ª, 17ª entrada é muito menor hoje. Isso também já vem sido adotado nos últimos anos. Então, entradas extras já começam com o um corredor na segunda base. Isso só não se aplica nos playoffs. Nos playoffs, as entradas extras começam com bases vazias, como normalmente era no beisebol. Outra regra recente que está mantida é que um arremessador, quando vai ao montinho arremessar, ele é obrigado a enfrentar 3 rebatedores. Ele não pode ir ao montinho enfrentar um só e sair. Isso não existe mais. Outra coisa que foi adotada já na temporada passada e foi mantida nessa temporada e vai continuar sendo mantida ali é a regra do relógio para o arremessador. Então, o arremessador passa a ter um limite de tempo para fazer um arremesso. O limite quando as bases estão vazias é um pouco menor até do que quando as bases têm base ocupada, mas ele tem um limite de tempo. Então, o arremessador não pode mais ficar enrolando com a bola na mão, pensando em que arremesso vai fazer, ou às vezes descansando o braço, ele tem que fazer o arremesso depois de 15 segundos ou 20 segundos. E isso encurtou muito os jogos, tá? Então, para quem não acompanha, tem uma imagem de beisebol, um jogo lento, que não acontece nada, que é muito demorado. Os jogos estão meia hora mais rápido sem ter mudado nada. É apenas cortando esse tempo morto entre um arremesso e outro. Então, os jogos na temporada passada tiveram uma duração média de 2 horas e 40, que é um tempo menor, por exemplo, que a duração média de um jogo da NFL. Então, essa também essa visão pode apagar e pode, inclusive, se você não via beisebol porque achava o jogo muito longo ou que o jogo era muito parado, pode dar uma chance para a temporada. Já podia ter dado no passado, mas se não deu, pode dar nessa temporada. Tende a ser continuar sendo mais rápido. Vamos lá para os principais destaques da temporada. A grande história é o Shohei Ohtani ter mudado de time. Shohei Ohtani é esse sujeito aqui, ó. Esse sujeito aqui na foto. O japonês Shohei Ohtani, que ele é arremessador e rebatedor ao mesmo tempo, um dos melhores do mundo nas duas coisas. Ele é um dos 5 melhores arremessadores da liga e ele é um dos 5 melhores rebatedores, ou algo perto disso, né? E ele assinou um contrato com o Los Angeles Dodgers em que ele vai receber 70 milhões de dólares por ano, ao longo de 10 anos. Então, um contrato total de 700 milhões de dólares, é o maior salário da história dos esportes americanos. Contando tudo, contando NFL, NBA, NHL, contando tudo, tá? Agora tem um truquezinho ali nesse contrato dele, que é uma coisa meio maluca que ele fez. Ele vai receber 2 milhões de dólares de salário por ano durante esses 10 anos. E depois que o contrato acabar, nos 10 anos seguintes ele vai receber o que falta. Então ele vai receber 2 milhões de dólares nesses 10 anos e nos 10 anos seguintes ele vai receber 68 milhões de dólares por ano. É assim que ficou acordado o salário do Shohei Ohtani com o Los Angeles Dodgers. Isso permitiu ao Los Angeles Dodgers ter uma folha salarial ainda com muito espaço, porque vai ter um dos melhores jogadores, vai ter talvez o melhor jogador da liga, praticamente de graça para os valores que se praticam nos esportes americanos. 2 milhões de dólares por ano é muito pouco. Então os Dodgers puderam manter um time muito forte, ainda fazer uma contratação de um arremessador tido como fenômeno no Japão, o Yoshinobu Yamamoto, que vai ser o arremessador mais bem pago da história também. Foi contratado, ele atuava no beisebol japonês, foi contratado pelo Los Angeles Dodgers.
Então os Dodgers são um time a ser batido, é um time que todo mundo está de olho, todo mundo vai querer ver os jogos dos Dodgers. Tem um timaço ainda com o Mookie Betts, Freddie Freeman, Walker Buehler deve voltar de lesão no meio do ano, Clayton Kershaw também. É um time a ser batido, é o super time que foi criado. Né? O Los Angeles Dodgers tem alguns dos melhores jogadores da liga, já era um time muito forte, agora contratou o Shohei Ohtani, que é um candidato forte a se tornar o melhor jogador de todos os tempos. Então, é o time que todo mundo vai ficar de olho, é a grande atração da temporada. Mas tem outros times que valem ficar de olho também. O Atlanta Braves, por exemplo, é um time que em talentos não fica muito atrás do Los Angeles Dodgers, também joga na Liga Nacional, então eles vão competir diretamente por uma vaga na final, na World Series. É um time muito forte, vale ficar de olho. Tem o Ronald Acuña Jr., que era o melhor jogador da Liga Nacional até o Shohei Ohtani chegar lá. Então, é um time muito forte também. O Philadelphia Phillies é um time muito forte no contexto de playoffs, é um time muito copeiro, e dentro da formulação do seu elenco, em temporada regular, às vezes nem brilha tanto, mas em playoffs também é um time... Tanto é que o Atlanta Braves, que é um time muito talentoso, virou freguês do Philadelphia Phillies nos últimos anos em playoffs. Então, é um time muito forte também. Então, assim, não é que o Los Angeles Dodgers com certeza vai sobrar da turma, vai ganhar fácil, é um timaço, imbatível. Não, vai ter que sofrer, vai ter que encarar times muito fortes também. Na Liga Americana, do outro lado, o New York Yankees é uma atração sempre. Eu era um dia de estar lá, o time contratou o Juan Soto, que era a estrela do San Diego Padres. O Juan Soto está no New York Yankees, então o campo externo do New York Yankees agora vai ter o Aaron Judge, que é um jogador fantástico, que agora tende a tentar se consolidar como o melhor jogador da Liga Americana, agora que o Shohei Ohtani saiu. O Juan Soto, que também é um jogador fantástico, o dominicano. E o Alex Verdugo, que estava no Boston Red Sox e foi negociado com o New York Yankees, o grande rival, uma negociação rara entre os dois maiores rivais da MLB, talvez os dois maiores rivais dos esportes americanos, fizeram uma troca e o Alex Verdugo foi para o New York Yankees. Então o Yankees tem um bom time, o problema só é que o Garrett Cole, o principal arremessador, tem uma lesão, vai começar a temporada ainda tentando fazer um tratamento conservador para evitar uma cirurgia e voltar a jogar no meio da temporada. Ainda muitas dúvidas disso. Texas Rangers, que é o atual campeão, vem com um time muito forte também, com praticamente o mesmo time da temporada passada, é um candidato a título. E o Houston Astros também, um time que vem sendo um eterno candidato ao título. Esses são os principais destaques. Entre os outros times que são muito populares aqui no Brasil, Chicago Cubs vale ficar de olho. Tem o brasileiro Ian Gomes, que tem se consolidado como uma figura importante do Chicago Cubs. O Chicago Cubs contratou o técnico Craig Kimbrell, do Milwaukee Brewers. É um técnico tido como o mais genial da MLB, agora mudou de time dentro da mesma divisão, vai para o Chicago Cubs. Então, é um time que é candidato a playoff, não sei se tem força suficiente para ir mais longe ali, brigar por título, mas é um time que deve ser competitivo. O San Francisco Giants, acho que é um time que vale ficar atento, porque ninguém dá muita bola para o San Francisco Giants, muita gente considera um time fora da disputa, mas eu vejo condições dos Giants serem um time que corra por fora ali para classificar em playoff, meio improvável, mas tem bons jogadores, se o time encaixar bem, pode ir longe. E o San Diego Padres também perdeu jogadores, muita gente também parou de ver os Padres como um grande time, mas tem ainda muito jogador bom ali, e talvez sem tanto holofote, sem tanta pressão para brigar por título, talvez o time até consiga jogar com mais leveza. E outro time muito popular do Brasil é o Boston Red Sox, esse daí não tem muita esperança não. O Boston Red Sox está num momento de reformulação, é um time que deve nem brigar muito por playoff, ele deve brigar, tá? É um time que deve ficar realmente fora da disputa, um ano de formulação, se desfez de alguns jogadores, até tem alguns bons jogadores ali, mas entrar numa briga de playoff já seria surpreendente ali, teria que muita coisa dar certo no time do Boston Red Sox. Tá? Brasileiros, tem dois brasileiros ali no dentro da liga, mais no radar, né? O Ian Gomes, jogador do Chicago Cubs, já tem uma carreira longa na Major League Baseball, é um dos jogadores brasileiros com mais sucesso nas ligas americanas, independentemente da liga, já jogou o All-Star Game, já recebeu o prêmio individual de melhor jogador da posição dele, da liga, então é um jogador que tem carreira consolidada, já é veterano, já foi campeão, né? Já foi campeão pelo Washington Nationals em 2019, é um jogador que tem a posição dele no Chicago Cubs, que é um time competitivo ainda, é um jogador tido como importante dentro do grupo, então
Tem o Ian Gomes, que é um brasileiro que a gente conta ali. E tem o Thiago Vieira, arremessador, que na temporada passada chegou a fazer 2 jogos pelo Milwaukee Brewers. Ele ficou ao longo da temporada nas ligas menores do Milwaukee Brewers. Foi promovido na reta final, fez 2 jogos, mas teve uma lesão. Por isso que ele ficou de fora dos playoffs. Mas ele já voltou, atuou na pré-temporada. No momento que eu gravo o vídeo, ainda não está definido se ele vai ser membro do time principal do Milwaukee Brewers na temporada ou se ele vai ficar no time de ligas menores. Mas é um jogador que tem um bom potencial para, em algum, mesmo que ele não fique no time principal dos Brewers no início da temporada, ele deve ser chamado para o time principal em algum momento da temporada, porque há sempre um rodízio muito grande entre jogadores, sobretudo entre arremessadores, e o Thiago Vieira tem boa chance de jogar na MLB nessa temporada pelo Milwaukee Brewers. Tem outros brasileiros que jogam em ligas menores, e daí tem o Gabriel Barbosa, que eu até apelidei de Gabi Strike, né, porque ele é o homônimo do Gabigol. O Gabriel Barbosa, o Gabi Strike, arremessador, tem contrato com o New York Yankees, vai jogar nas ligas menores do New York Yankees, por exemplo. Então tem brasileiros jogando por ali, mas o que mais chama atenção neste momento é o Eric Pardinho, arremessador das ligas menores do Toronto Blue Jays, que teve vários problemas de lesão nos últimos anos, mas no ano passado se recuperou, fez um bom final de temporada pelo Vancouver Canadiens, né, um time de ligas menores ligado ao Toronto Blue Jays, e nesta temporada ele recebeu a oportunidade de fazer 2 jogos, pelo menos até o momento que eu gravo esse vídeo, de repente ele até faz mais daqui para frente, mas fazer 2 jogos de pré-temporada com o time principal do Toronto Blue Jays. E ele foi muito bem nesses 2 jogos. Então, há uma boa chance dele ganhar, de ser promovido ainda dentro das ligas menores. Ligas menores é como se fosse categoria de base, vai, do Toronto Blue Jays. E passar a jogar num espaço de mais destaque. E, eventualmente, se tudo der certo, quem sabe pode até ser chamado para o time principal em algum momento da temporada, porque fez jogos no time principal, então mostra que ele está um pouco no radar do pessoal da franquia e fez bons jogos, jogando contra o nível mais alto da MLB. Então, talvez ele até, se tudo der certo, se fisicamente estiver bem, os arremessos continuarem bons como estão, ele receba uma oportunidade no time principal do Toronto Blue Jays em algum momento do ano, então vale ficar de olho. Mesmo que ele não receba, o normal ainda é ele ter mais esse ano ainda de desenvolvimento e talvez estrear só no ano que vem. É que como ele começou bem a pré-temporada, pode ser até que ele pule uma etapa e jogue esse ano, mas ainda não seria também o fim do mundo se ele não jogasse e faria parte de desenvolvimento, mas vale ficar acompanhando a trajetória do Eric Pardinho no Toronto Blue Jays. E aqui para finalizar, os meus palpites, que o pessoal sempre pede palpite, eu vou queimar a língua, mas vou deixar o palpite registrado em vídeo ainda, só para ter mais problemas ainda. Tá? Para mim, a surpresa do ano, a surpresa da liga vai ser o San Francisco Giants. É um time que não está dando muita coisa, mas tem bons jogadores, tem bons arremessadores, alguns bons rebatedores e bons jogadores que cumpridores de papel ali, jogadores medianos, mas que entregam ali um mínimo ali que sempre se deseja, e o São Francisco Giants tem uma tradição, se dá bem com elencos formados com esse tipo de composição. Não acho que é um time para ser campeão, mas é um time que pode brigar mais do que muita gente, inclusive alguns torcedores dos Giants, imaginam. Decepção da temporada. Eu fico com o Toronto Blue Jays. Acho que o Toronto Blue Jays talvez sinta um pouco as derrotas nas temporadas anteriores. Ainda acho que é um time que briga por vaga nos playoffs. É um bom time, mas eu temo dizer que o Toronto Blue Jays já passou o melhor momento desse grupo. O Toronto Blue Jays é um time que poderia até ter brigado por título no ano passado e no ano retrasado, acabou não conseguindo, e eu não sei se esse ano vai conseguir sustentar. Eu acho que vai ter uma queda, talvez até consiga uma vaga nos playoffs de novo, seria o terceiro ano seguido, mas eu tenho dúvidas se o Toronto Blue Jays vai conseguir entregar o que muita gente espera dele. Para briga pelo título, vou surpreender, o Dodgers é o time que todo mundo está de olho, mas na Liga Nacional eu vou para o Philadelphia Phillies, time que já foi campeão da Liga Nacional há 2 anos e passou perto no ano passado. E acho que esse ano pode brigar por esse título de novo, pode levar. Ainda que o Atlanta Braves também seja um time que
deve estar muito mordido, então vai chegar, vai fazer um planejamento todo especial para chegar muito forte nos playoffs. Mas eu vou com os Phillies aqui. Eu gosto do jeito copeiro dos Phillies, tá? Então eu vou admitir aqui. Na Liga Americana, o Houston Astros é o time um candidato automático. Mas dessa vez eu vou com o Yankees. Posso queimar a língua, os Yankees têm decepcionado muito o torcedor nos últimos anos. No ano passado nem playoff pegou. Então é um time que muita gente já não dá muita coisa, mas acho que é um time que tem bons jogadores. E no final das contas, tem uma hora que tem que bater um sentido de urgência nesse time. E eu não duvido que os Yankees façam contratações mais pesadas no meio do ano para reforçar o time e dar uma arrancada ali brigando pelo título da Liga Americana. Tá? Agora, no título, acho que o título fica com a Liga Nacional. Entre Dodgers, Phillies e Braves, quem ganhar a Liga Nacional, acho que acaba levando a World Series. Esse é o meu palpite. Tá? No caso, até palpitei os Phillies, tá? Só para registrar aqui. Tá? Mas é isso, então. Um apanhado muito rápido da temporada da MLB. Ficou com 20 minutos o vídeo, nem foi tão rápido assim. Mas só para esquentar um pouquinho, que agora a temporada está começando. Dia 20 e 21, agora os dois primeiros jogos. E depois ela retoma no dia 28. E a partir desta sexta-feira, toda sexta-feira, tem um texto no espn.com.br/MLB que eu vou escrever ali com o resumo da semana da MLB e também com a grade de programação, né? O pessoal gosta tanto de saber a grade de programação, né? Então a grade de programação ali também dizendo quais jogos de beisebol vão ter transmissões na ESPN e no Star Plus, tá? E não só jogos de beisebol da MLB, mas jogos de beisebol também da Liga Mexicana e da NCAA, né? Do beisebol universitário também tem jogo lá transmitido, tá bom? É isso então. Tchau, tchau.